Os dois lados. Você que se liga na Globo, você é bem-vindo. E a gente já tem imagens, toda a expectativa. Roger, pois. Expectativa de um grande jogo, de muitos gols. Substituição em campo. Camisa 28. Vai ser substituído pelo jogador. Camisa 22. Espaço, joga lá pro ataque. Substituição. Recebeu em profundidade. Público presente na partida de hoje, 71.550.